sou o Júnior Bezerra, poeta, filósofo e professor. E esse é o Som do Verso. Essa música se chama Foi-se o Tempo. Essa música fala muito sobre a liberdade mesmo. Assim, foi-se o tempo que eu devia me preocupar, foi-se o tempo que eu devia ficar encanado. E na parte estrutural dela, para poder remeter ao tempo, eu usei muitas pausas, né, muita batidinha, esse tipo de coisa, para poder dar essa ideia mesmo. Qual vai ser a poesia? Cara, a poesia talvez, aparentemente, não tenha uma conexão, mas tem a ver com coisas que devem ser ditas, mas não se diz. Então tem uma conexão de certa forma, sempre tem. Né? As coisas devem ser ditas e foi-se o tempo também indica isso. Por que eu não vou dizer hoje em dia? Então, na verdade, cara, na arte não existe erro, né? Exatamente. Né? Então, até a contradição na arte é um acerto. Uhum. Sobre as coisas que se tem a dizer, ó. Tem o início, acho que da segunda estrofe dela, que fala exatamente sobre, na verdade, o segundo refrão, né? Hoje não penso o que tenho a perder. Né? Que é sobre também falar as coisas, né? O que eu vou perder se eu disser alguma coisa, né? Você acaba botando para fora porque é justo, porque é necessário, né? Isso tem a ver mais ou menos com a última estrofe do poema que eu vou recitar em cima dessa música. Hoje não temo o que tenho a dizer. Vamos lá, então. Bora? Bora. Cabeça acesos, o poeta atravessa a noite milenar. Há um descanso excessivo, e o dia talvez fosse um dia, caso não houvesse tanta maquinaria. A noite anuncia algo ao poeta, ele debruça-se pensativo. Jesus desce num cometa, pousa no seu quintal e lhe pede um silêncio grave. O poeta olha, com respeito ateu. Jesus e o poeta conversam no telhado. Ninguém dá por isso. O incrível acontecimento de Jesus. Só o poeta sabe disso. Mas o Cristo lhe pede segredo. Jesus sobe depois de tomar uma pinga e consertar qualquer alma quebrada que se estorcia e deixar em alguma porta um aparelho qualquer. Sobe, acompanhado dos seus anjinhos peraltas, e pede ao poeta um silêncio eterno, pois não é prudente desesperar os homens. Lembra a si mesmo o poeta. Foi-se o tempo, hoje não temo o que tenho a dizer. Luz do sol que chega, abra os braços, deixe-se perder. Esqueça o medo, há no mundo seu lugar. O horizonte é seu, resta alcançar. Nessa estrada, seja intenso o que virá. Deixe a dor no tempo e não dê chance de voltar. Um grito em hora inesperada na madrugada. Um grito se espalha por todas as ruas da cidade incrédula. Entrou pelos edifícios, povoou as ruas, praças ficaram iluminadas por causa do grito. O grito não tinha forma sonora. O tom do grito trazia 1 milênio de Grécia. O grito escorreu pelos esgotos,
A cidade que dormia ouviu o grito. O grito se ouvia pelo telefone. Telejornais precisaram noticiar o grito. Rapidamente o grito entrava pelos ouvidos, pelas narinas, bocas e fios de cabelo. Pessoas respeitáveis da cidade ouviram o grito, aterrorizadas, mas incrédulas. Impiedosas que são, desprezaram o grito. Logo, o grito era todo na cidade que despertava. O grito trouxe uma agonia, e o chão se deslocou e as certezas ruíram. Mas o grito logo se fez normalidade. Ninguém prescrutou sobre o grito. A vida voltava à caixa do cotidiano. Todos calmos em praça pública, toda a gente letárgica na janela do ônibus, toda a paz do comércio, e a noite se fez silêncio. Súbito não havia mais grito, e as ruas dormiam tranquilas. Ninguém jamais soube que o grito era um verso que gritava na madrugada de um poeta. Foi-se o tempo, hoje não penso que tenho a perder. Quando a noite chegar, todo mistério há de se esclarecer. Feche os olhos, deixa o vento te guiar. Beije o medo, seja luar. Abra os braços, não se perca sem tentar. Queira o infinito e não se canse de lutar. Foi-se o tempo, foi-se o tempo. Foi-se o tempo. Foi